E fala aí pessoal, beleza com vocês? Sejam a mais episódio da nossa saga em Genshin Impact. Mano, hoje é o episódio, hoje não, né? É o segundo vídeo do dia aí. É a missão da Enkanomiya, né? O despertar da Enkanomiya, que é uma área nova. As águas paradas fluem. Agora despertar Enkanomiya lhe chama de heroína a um novo reino sob as águas. Beleza, vamos ver. Cara, isso aqui vai ser quest que eu vou ter que dublar, né? Entre aspas. Ou não? Ah, tem. Seth, olá. Tsuyuko, como estão os preparativos para pegar o coral? Alguma coisa? Ah, nem me fale, encontrei problemas de novo. Tsuyuko, você pode fazer uma cara triste o quanto quiser, mas... Ai, carai. Mas você não está convencendo ninguém de continuar nos encarando assim. Que? Ah, então vocês também entendem a gravidade de nossa situação? Bem, já que é assim, não esconderei mais. Você não estava escondendo nada desde o começo. Nós obtivemos a chave das profundezas banhadas pela lua, e Enkanomiya está aos poucos despertando. Entretanto, não temos pessoas suficientes. Dessa forma, nossas investigações estão seguindo a um ritmo lento. No final de tudo, essas são circunstâncias únicas. Não sabemos se as relações com a Ilha Narukami realmente melhorarão. Você sabe que eu sou apenas uma pessoa, né? Ah, mas isso é uma questão diferente. A tradição diz que um herói é fundamental para obter o coral. Quero rotar. Ai, nós devemos estabelecer uma base e ajudar nosso herói a refazer o caminho de nossos ancestrais antes de finalmente enfrentar o julgamento final. Dessa forma, teremos um caminho estável até a vitória. Ou talvez, como não há pessoas suficientes ultimamente, você não pode seguir com o seu plano. É isso mesmo, enquanto falamos de nosso herói, não vemos sequer sua sombra. Mas acho que agora vejo, nossa heroína tem cabelo louro. Isso parece muito trabalhoso. Paimon não acha que fazer essa jornada foi uma boa ideia. Ah, mas exploração geralmente leva até a descoberta de um tesouro raro. Geralmente coisas assim seriam dadas ao santuário de Sangonomia. Mas se fosse você que encontrasse algo, suponho que nós simplesmente poderíamos fazer uma vista grossa. Eu tenho uma boa relação com Sangonomia Kokomi. A nossa grande heroína poderosa paladina destinada a Salvador, você está querendo dizer que concorda? Como que nós podemos ignorar os perigos da Sangonomiya? Cara, eu tô querendo rir, olha essa situação. Maravilhoso, parece que os métodos recomendados pela senhorita Kokomi são realmente persuasivos. Ela até mesmo previu que você retornaria para procurar por mim. O que você disse? Oh, não é nada demais, por favor, siga-me. Eu tenho algo a lhe mostrar. Pô, tá foda ele, tio. Vamos nos encontrar naquele altar em frente, se você não puder vê-lo. Se não puder vê-lo. Então aperte seus olhos rumo ao sudeste que você verá. Porra! Mulher enxerga. Porra, sinistro. Ah, não, tá ali perto. Será que é relacionado a esses cristais que até hoje a gente não sabe pra que serve? Acho eu, né? Eu pelo menos nunca descobri pra que serve. Tem umas marcas nas paredes também, velho, que eu, até hoje eu também não sei. Cara, eu não explorei muito essa ilha, pra falar a verdade. Tem coisas que eu não entendi. Ali, ó, a marca. É. Chamamos isso de padrão de chave. Esses símbolos costumavam ser usados em Enkanomiya. Ele só aparece quando o caminho está para ser reaberto. Dizem que isso é um segundo conjunto de chaves que são enviadas para o povo da ilha Watatsumi quando a Enkanomiya desperta. E nossos registros mostram que a todo existe cinco tipo. Cara, minha bunda tá doendo nessa cadeira, velho. Eu vou ficar assim, deitado, mano. Encontraram três das cinco da ilha Watatsumi. Não podemos operá-lo dessa maneira para devolver aos seus locais originais e assim liberar o selo. Tá, são três de cinco. Tem que esperar a animação. Nós removemos os três que encontramos e os colocamos em outros locais pela ilha. Dessa forma, a barreira poderá ser restaurada. O propósito real de fazer isso é prevenir que as crianças, espiões Fatui e pessoas da ilha Narukami ou forasteiros se infiltrem na ilha. Oh, não se preocupe, você não está incluído nessa categoria de forasteiros. No momento, não temos como contatar a guilda dos aventureiros, por isso também não são permitidos aventureiros lá embaixo. Mas você alguma vez deixou eles descerem? Historicamente, registros disso, nós estamos buscando por uma cooperação em que todos ganham. Sempre é bom ter pessoas que são boas explorando, e isso inclui você. Oh, então quer dizer que ninguém roubou o trabalho nosso, não é? Paimon, onde estão seus bons? Bem, como posso dizer? Duvido que a restauração temporária de nossa barreira está completamente à prova de falhas. Realmente se passou um tempo entre a investigação da localização dos padrões de chave e as remoções deles. Nossa, eu li tudo errado.
Por isso é possível que alguns ratinhos tenham passado nesse período. Bem, nós realmente estamos com poucas pessoas. Enfim, se você encontrar algum Fatui, ladrão de tesouro, Kairag ou qualquer uma dessa laia, fique à vontade para lhe dar uma lição, como sempre. Espere um pouco, se eles chegarem lá embaixo tão facilmente, qual foi o ponto de nós pegarmos aquela chave não sei o que lá da lua? Em Kanomiya só despertará se recuperarmos a chave das profundezas banhadas pela lua. Sendo assim, somente essa chave pode ativar o sistema de julgamentos dentro dela. E se houver alguém que não entrou em Kanomiya para realizar a cerimônia de oferendas de Watatsumi, bem, pode ter usado alguma outra forma suspeita para entrar, quem sabe? De qualquer forma, por favor, recupere os padrões de chave ao redor da ilha o mais rápido possível. Os padrões de chave estão na barbatana e o coração de Watatsumi, enquanto os seus dois altares podem ser encontrados na intersecção da ilha que liga o Santuário Sangonomia com a segunda cadeia de montanhas que rodeia as profundezas banhadas pela lua. Mano, que isso esteja marcado no mapa, por favor. Bem, esperarei por notícias suas no lugar de sempre. Cara, eu espirrei, mano. Você sabe? Eita. Padrão de chave. As imagens conhecidas como padrão de chave são originárias. Tá. Foda-se. Tá, eu descobri tristemente que o primeiro ponto aqui que eu quero chegar fica embaixo, mano. Então. Tinha uma passagem aqui, né? A última vez a gente passou por aqui. Não lembro aonde agora. Ai, eu amo essa musiquinha, velho. O bagulho faz barulho. Nossa senhora, tá falado aí. O negocinho fez barulho de eletrônico, mano. Ah, mano, tinha que ser os fatores que eu não tenho muita vantagem. Ih, caralho, dá uma desespero aqui. Não, né, mano? Tipo, tava demorando, né? Ter Fatui. Porque os Fatui, cara, são usados. Não querendo defender os Fatui, né? É que os Fatui são sempre usados, cara. Tem alguém fazendo merda aqui. E o protagonista tem que resolver essa lombra safada. E, mano, é isso aí, cara. É tu que resolve. E pau no cu. E é sempre o Fatui, né, mano? Às vezes é o abismo, né? Só que não tem tanto abismo porque tem relação com o nosso maninho, né? E eles não querem avançar a história assim. Ou vai saber, né? Meu Deus, cara, que susto! Meu, que susto, velho! Ai, caralho, que susto! A mulher falou do nada do meu lado, velho. Meu irmão, velho. Cara, que susto, mano. Você tem de verdade, velho. Tô triste. Do nada, mulher. Moreno, amor. Caramba, mano. Tá tomando cu. Cara, eu quero a Ferreira na minha equipe, mano. Vou botar no lugar da Amber ali. Da Amber. É Amber. Do nada eu tava achando que era Amber o nome da mulher. Esse antigo altar, né, está coberto de musgo, parece ter passado por muito tempo desde que foi cuidado por alguém. Ué? Mas não é aqui? Ah, jogo. Puta merda. Da hora o símbolo. Interessante. Ô, caralho, cadê o desbloquear, mano? Eu passei aqui no lado. Cadê? Ai, mulher, não é pra te subir, velho. Eu vi a opção pra te. Meu, cara, olha. Aí. Meu Deus, tem que estar no negócio certo, velho. Porra, meu. Bem, isso deve ser todos. Vamos voltar, não sei o quê. Lá como é, né? Agora é hora de remover o selo. Segure, por favor, a chave das profundezas abertas pela lua. Você poderia repetir? A chave das profundezas. Você poderia repetir mais 3 vezes? Chave das profundezas. Eu que não vou ler isso. A minha língua. Então é o problema do nome. Que tal arranjarmos um outro nome para ela? Mesmo que mudemos seu nome hoje, ela só será importante daqui a alguns séculos. Basta aturar isso mais um pouco. Enfim, vou começar o ritual agora. Paimon Troslow.
é isso? Eu vi um peixe? Quem foi aquilo? Humanos. Será que é pra descer lá, tipo um portal? Infelizmente, não temos detalhes sobre o tipo de teste que você enfrentará em Kanomiya. Por isso, lá você só poderá contar consigo mesmo. Se devemos culpar algo por isso, que culpemos as péssimas tradições que deveriam supostamente preservar mistérios. Desejo-lhe boa sorte. Além disso, não se esforce tanto, sua segurança é mais importante. E é, mano, tu não vai me matar, jogo. Não, deixa eu fazer isso aqui. Nossa, que legal, velho. Ei, caralho, tá caindo onde? Ei, que isso, uns peixes loucos, que mazaia, posso pegar? Ih, ah, peixe pra pescar, mano, tem a raia, que loucura. Meu irmão, vamos ver o mapa aqui? Então tá aí, em Kanomiya, mano. Vamos ver o tamanho da... mapa. Grandinho. Ah, vai, a Mihoyo nunca decepciona quando vai trazer um mapa novo pra nós, mano. Então isso aqui é em Kanomiya, parece uma caverna natural qualquer. Não há sinal nenhum de civilização. Vamos continuar seguindo em frente e ficar atentos. O bagulho ficou sozinho. Ih, olha os lagartos aqui, mano. Bom, eu tenho que farmar matando esses lagartos aqui pra Shenhei, né? É Shenhei agora. Mano, eu tava falando o nome da mulher uns minutos atrás. Eu esqueci. Esse bicho é o quê? É hidro, né, mano? Cara, o bichinho tem HP, hein? Cara, eu gostei muito, muito desses mobs, velho. São estilosos. Aqueles boss, então. Ah, é verdade. Eu tô com o inventário cheio de HP. Não tem problema. Só quero XP. Cara, eu não deveria ficar aqui matando todos os bichos. Depois eu venho aqui e mato eles. Temos um desafio. Vamos seguir em frente. Como é que aquele ali vai querer lutar comigo? Meu Deus, cara, tá todo lugar estorvando aqui os bagulho. Tá o caminho. O bicho vai me vendo. Mas é, eu vou deixar algumas coisinhas de exploração pra trás, galera. Eu não quero que esse vídeo fique muito longo, mano. Até porque o último vídeo que eu gravei, meu Deus. Tá, vamos lutar com vocês aqui, que eu quero ver o que vocês são capazes. Ah, fuck. Vai se fuder, artefato. Não tô vendo um drop diferente desses bichos, não, mano. Eu tô certo. Talvez eu esteja certo. Vamos ver a missão entrada de Tokoyo. Vá para as profundezas. Pera, deixa eu ler. Após passar pelas profundezas banhadas pela lua, você vai para a terra que é estrangeira para você. Você não vê sinais de civilização alguma, é por isso que decide investigar mais. Alright. olha aquilo ali, mano. Bom, provavelmente a missão vai terminar comigo matando o boss, não. Olha a música. Cara, adoro o timbre desse piano. Ufa, andamos por um tempão até encontrarmos algo que parece uma civilização. Vamos nos aproximar e dar uma olhada. Tá, isso tudo aqui vai ficar em off. Piano, cara, lindo demais. A coisa que eu tava pensando, cara, eu vou pegar a Shenhei. Só que eu não vou ter arco mais nesse time, mano. Se eu precisar acertar um bicho longe, eu vou tomar no cu. Os 5 símbolos nessa porta grande devem ser os padrões de chaves. Vamos dar uma olhada pelo que nós experienciamos no passado. Provavelmente precisamos fazer algo antes. Calma, eu quero ativar o Warp. Investigue as proximidades, pistas, tá? Coisa nesse andar aqui. Eu vou começar desse lado pra lá. E sim, apontei com a cabeça que nem um autista, né?
Ah, eu devo começar por aquele lado, porque ele é mais alto. Comecei pelo pior lado. Tem uns espectros ali. O que eu vou ter que resolver? Nossa, olha só esse café. Esses aqui são novos, é? Ai, caralho, me congelou o bicho. Ai, caralho. Ah, são os bichos de Cry, velho. Nossa, os bichos de Cry, bicho. Nossa, velho, o que que tu tá falando? Cara, vou ter que bater com o bichinho aqui, né? Ei. Cara, eu tô apaixonado pela música, cara. Cara, sempre que tem música nova no Genshin, eu fico lelé das ideias. Fuck! Cara, tem que coisar esses artefatos de uma vez. Não aguento mais. E tem um ritmo de valsa, parece. Mas o melhor de tudo é o timbre do piano, cara. Nossa, é muito bonito. Legal, tem uns livros ali, umas paradas. Tá, puzzles com Electro. Ah, merda, esses bichos vão me ver, né? Tá. Aqui eu posso dar Warp? Ah, mas tá atrás mesmo. Nossa, tá tão perto aqui. Que estranho. Tá, e agora? Parece um domínio, uma entrada de domínio destruindo. Parece que há algo de visível além dessa porta. Será que é um caminho ou uma armadilha? Deixa eu ler. Então realmente há um caminho aqui em Kanomi, é um lugar muito misterioso. Nossa, olha. Cara, legal é tamanho do bagulho, mano. E essa música de fundo, mano. Que música maravilhosa. O bicho não congela, né? Cara, o bom é que com a Shenhe eu vou ter um outro personagem com E útil. Que o E da Amber é um churume, né? Convenhamos que o Barão Bunny é uma bosta. Caralho, tem vários lugarzinhos aqui pra dar uma explorada. Caralho, tem muita máquina aqui, né? Abre o portão.
Caralho, bicho, vai logo. Bom material ali, eu quero. O que é isso aqui, mano? Não dá. Tem interação. Caralho, parece que eu tô no Dark Souls aqui, mano. Nossa, aqui tá passando uma vibe de Dark Souls. Holy shit. Parece que esse é o local que precisamos usar a chave das profundezas. Blá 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 blá. Eu não vou falar o nome tudo disso aí. Olha a música. Olha que frame bonito, mano. Uau, Paimon, nunca imaginou que existia um lugar tão grande sobre a ilha Watasu. Meu Deus, Mihoyo, Mihoyo. Parece que o nosso objetivo é aquele lugar no centro. Certo, Seth, vamos entrar, mas sem chamar atenção. Aquelas ruínas parecem estar bem mais perto de nós, vamos começar por elas. Prédios significam que já houveram pessoas nele. Em algum momento, pelo menos, é onde há pessoas, há escrita. E onde há escrita, há papel, haverão pistas que nós sequer conseguimos ler. Vai montar, né? Pensando. Caralho, se cair aqui é morte? Eu acho que é, né, mano? Dá pra ver o fundo do bagulho. Olha isso, cara, mano do céu, velho. Me roio. Olha lá, a raia voando lá, mano. Acho que eu tenho que ir ali naquela ponte. Lembrando que eu tenho a Amber, mano. A Amber tem. A estamina tem mais resistência, né? Cara, eu quero dar um tiro na raia aqui só pra. Ih, tadinha da raia. Faleceu em. Puta bosta, correndo. Nossa, que isso, merda. Estreito. E olha a música do combate. Meu, tu. Os violinos, cara. Eu tô sentindo que eu tô no Dark Souls, parece. Ai, caralho. Sai daí, mongol. Vai, vai, vai. Tá, agora essa música não parece muito Dark Souls. Mas o início dela, mano. Cara, ah, mano, eu tô muito empolgado, cara. Na moral, essa versão tá gostosa. Aqui tem uma parada com a chave, mano. Vou dar uma olhada, né? Mas eu só queria fazer a quest, mano. Vocês não têm noção do sono que eu tô morrendo de fome. E eu tenho que editar vídeo. Ah, agora. Olha isso, a minha barriga tá roncando. Cara, vocês estão se movendo. Cara, vou alinhar meu supremo ali. Vou ficar aqui. A estratégia funcionou. Esse brasão tá ali em cima? Aqui atrás. Olha que bonito, mano. Tipo, a grama se movendo, o vento, tá ligado? Mas parece que a grama tá se movendo com uma intensidade diferente da árvore ali. Não sei. Tá, peguei uma chave. Meu Deus, cara. Olha o caminho que eu vou ter que percorrer, velho. Puta. Nossa, olha aquele brilho, mano. O que, que é isso? É Jesus ali me olhando? Ah,
Marcílio, eu não quero. Não tô afim. Cara, 29 minutos de vídeo, velho. Os vídeos tão longos. Eu vou deixar as paradas pra trás. Vai, galera. Eu vou seguir a saga. Olha só esse início da trilha sonora, mano. Muito legal. E muito inimigo no caminho. Nossa, isso é uns coral? O que é isso? Cara, eu tô gostando das músicas novas. Eu acho que é... uma... ah, aqui é pra usar as chaves. Libera alguma coisa, né? É bom, esse é um novo sistema de exploração, né? Sempre quando temos áreas novas, temos maneiras diferentes de explorar as coisas. Mano, eu vou escalar aqui, velho. Esses bichos não me veem. Cara, tem um caminho aqui. Eu acho que não tem como escalar, não. Parece que eu vi um portal. Ali. Cara, eu quero achar logo o portal que libere o mapa. Eu acho que o mapa vai ter só um desses, né? Grande. Eu sempre erro o time, velho. Isso me irrita. Ah, legal. Slime the Cry. Eita, já foram. Achei que a slime ia tancar um pouco mais. Ai, carai, tem alguém mirando em mim. Ah, lá da puta que eu pariu. Vai ser difícil, né? Começar uma cena com os caras me alvejando aqui. Deixa eu recuar. Caralho, velho. Oh, que louco esse mapa. Tá cheio dos berecotrecos aqui. E aí, mano, vai começar uma coisa. Eita, que isso? É o ordem do abismo, não sei o que. Eu queria poder ler, não vai dar. Oxi, cara, abriu um bagulho. Tem alguém ali em cima. Ih, rapaz, é um fantasma. Cara, quanta chave aqui, né, que tá aparecendo. E aí, Josias? Então vocês entraram sem ninguém ver? Espere, talvez não. Vocês duas devem ser heroínas que vieram pra recuperar o coral dessa vez, não é? Duas Paimon está incluída? Hehe. Ah, bem, na verdade eu estava pensando que o Santuário Sangonomia não pode ter, assim, tanta falta de pessoal a ponto de enviar alguém sozinho. Portanto, considere que as minhas expectativas foram excedidas. Na verdade, é duas de você. Duas são suficientes. Eu gosto do seu otimismo e da sua confiança, muito bem. Mas espero que me incluam também. Tenho certeza que nós três vamos nos dar bem. Permito-me apresentar-me. Eu sou o pesquisador e estou aqui para ajudá-los. Podem me chamar de Angel. Meu principal dever é organizar e trazer pistas sobre o julgamento e guiá-las em seu caminho. Legal, sempre tivemos que encontrar com nossa própria memória para descobrir os enigmas que encontramos. Ai, meu Deus. Uau, sabe uma coisa? Talvez vocês sejam mais profissionais do que eu. Quer dizer, eu sou apenas um pesquisador. Mas Tsuyuko disse... Tsuyuko, assim, ela não disse que haveria uma assistente à disposição para ajudar o herói? Ela disse algo do gênero. Exatamente. Digo, seria um grande exagero esperar que você aprendesse a língua do reino Byakuya do zero. E aí que eu entro. Eu estou aqui para ajudar a traduzir documentos e dicas. Algumas perguntas para mim? O que você sabe sobre a Torre Central? Esse é o coração do julgamento, uma estrutura conhecida como Dainichi Mikoshi. Nossa. E que também significa carruagem do sol. Acredito que deve estar sendo defendido por uma barreira agora mesmo. Seu objetivo original era proteger os cidadãos, mas no momento não podemos entrar, a menos que seja desativada. Agora eu já posso ver as perguntas borbulhando na sua cara, então deixe-me apenas explicar como vamos quebrar essa barreira.
Primeiro você precisará encontrar algo conhecido como a Rédea Dourada. De acordo com a literatura correspondente, é um dispositivo que tem menos do que um braço de tamanho. Então não é uma corda? O nome é simplesmente derivado de uma das lendas do reino Byakuya. Eles dizem que o sol e a lua foram movidos pelas carruagens dos deuses, e a Rédea Dourada era o tesouro nacional do reino Byakuya. Tesouro nacional. Isso mesmo, reino Byakuya, esse é o verdadeiro nome desse local. Um submundo sem luz, reino de Byakuya. É Byakuya? É, tô lendo certo. É o lugar em que os pecados se acumularam na eterna noite, para que então fossem purificados e revelados suas verdadeiras cores. Mas de volta ao julgamento, o povo do reino de Byakuya foi salvo pela grande serpente, e assim obteve de volta a luz dos céus. Todos eles se mudaram para a superfície acima das profundezas. Só para você saber, é isso que meu nome significa, acima das profundezas. De qualquer maneira, o povo de Watatsumi arquivou as instalações do reino de Byakuya após saírem desse lugar. E quanto a esse local, ele se trata de uma dessas instalações. Isso aqui é a biblioteca do reino de Byakuya. Para facilitar futuros julgamentos, a Rédea Dourada foi colocada mais próxima, para ser mais exato, para a parte de trás da biblioteca. Assim, encontrar esta Rédea Dourada é a primeira parte da prova. Bem, é o que diz o guia do julgamento na biblioteca no fim das contas. Você chegou aqui antes de nós? Ah, isso? Vocês é que são as heroínas. O seu é o quê? O seu é o caminho difícil e estreito até o portão da frente do julgamento. Quanto a nós, funcionários, temos nossas próprias rotas laterais e portas traseiras. Geralmente, mesmo que consiga entrar sorrateiramente, não vai muito longe. Sem a chave das profundezas banhadas pela lua para abrir o portão, o julgamento e seu conteúdo não serão ativados. Bem, e não é como se as pessoas comuns pudessem entender a língua do reino de Byakuya. Elas não seriam capazes de obter as pistas sobre o julgamento. Sem a Rédea Dourada, não há como entrar em Kanomiya e descobrir os segredos da noite eterna. Se você realmente não confia em mim, está livre para me bater se quiser. Ah, mas não me arraste de volta à superfície depois, obrigado. Como você pode ver, eu sou apenas um estudioso com sede pelo conhecimento e com um certo livro que ele deve encontrar no reino Byakuya. Ele já nos contou muito sobre ele, não parece que está tentando nos enganar. Paimon, acho que podemos confiar nele por enquanto. Ah, obrigado por sua confiança. Bem, eu já expliquei o básico sobre o julgamento. Agora vá, a Rédea Dourada não será encontrada sozinha. Ah, certo, tenho certeza de que a imagem atrás de mim corresponde à topografia de Kanomiya. Aconselho você a estudá-la com cuidado antes de seguir para lá. Será que vai liberar o mapa? Pode ser. Que legal! Nossa, olha esse mapa, velho! Kanomiya tá... Ah, olha aí, cara. Da hora. Olha que legal, mano. Você não conhece a noite. Se não me falha a memória, meio que deu saber onde está o farol. Tá. Bom, eu reparei que se essas chaves estão tipo como eletróculos, essas coisas. Normalmente, né, em Nazuma eu comecei a fazer vídeos pegando tudo isso, meio que fosse tutorial e tal. Mas foram vídeos que não deram muitas views, talvez porque eu demorei pra fazer eles, eu não sei. E até que dá um certo trabalho, meio chato. Então, eu não vou fazer vídeo pegando tudo isso aqui, mano. Eu vou explorando na minha, na moralzinha aqui. E é isso. Tá. Tem um warp em cima de mim, cara. É isso. Eu quero saber como é que eu vou pra trás da biblioteca. Eu tenho que sair da biblioteca aqui. Bom, esse vídeo aqui vai ser longo, né, mano? Vai ser outro vídeo que vai ser satanizado. Caralho, o lagarto me viu de longe, hein, tiozão. Caralho, ele dropa só esses itens. Eu achava que ia dropar um bagulho novo. Cadê o teletransporte? Não tá aqui o bagulho. Meu, é pra cá, né, que tem que ir, né, jogo de esqui. Esqui sim. Do nada, o Hiruchama aqui dormindo. Meio estranho isso. Meu, o jogo não para de apitar que tem coisa pra catar aqui, mano. Isso é chato. Isso deve ser a charada do nosso julgamento. Parece um gelo. Eu tenho que atirar no negócio? Ih!
Tá, eu não escalo. Eu já esperava isso. Será que ele liberou passagem daqui de cima, talvez? Não. Tá, tem mais um, tá. Ah, tá, legal, legal. Isso aqui, rede dourada, bem, tá. Já pegamos? Tá, vamos voltar lá. Meu, o TP tem que estar aqui em cima, hein, velho. Puta que o pariu. Nossa, tio. Mano, eu amarrei o cabelo porque tá começando a esquentar, velho. É desgraça de verão, hein. O que é isso? O cara tava na moita? Poxa. Tá, vamos falar com o Lambo. Se teve algum progresso contra a rédea dourada, é isso que você está procurando? Ah, sim, é isso mesmo, que coincidência. O livro diz que o artesão Aberaco no Mikoto, Abrax, recebeu a ordem de criar a carruagem do sol para que a luz pudesse pôr um fim à noite eterna. Antigamente, as pessoas viviam em constante medo porque a sua terra era governada pelos caçadores da escuridão, os dragartos das profundezas. Dragartos das profundezas? Sim, seres elementais puros e primordiais, espíritos selvagens que nunca se ajoelharam diante de nenhum deus ou autoridade mundana. Acredito que o conto tradicional de Sangonomia, A Luta dos Dragões e da Serpente, se referia a um dragarto do oceano como um dragão herdeiro das profundezas. No início, as pessoas acendiam lanternas para dissipar a escuridão, mas não era muito eficaz. Quando Dainichi Mikoshi foi criado, a Noite Branca afugentou a escuridão da Noite Eterna. E foi assim que as pessoas foram finalmente capazes de respirar e viver uma vida próspera. O Dainichi Mikoshi pode até ser usado para criar uma barreira para proteger o povo do reino de Byakuya. Com isso, devemos ser capazes de derrubar tal barreira. Vou ativá-lo para você. De acordo com o que o livro diz, preciso fazer isso. Depois disso, e pronto. A rédea dourada está pronta. Agora será mais fácil comandar o Dainichi Mikoshi para remover a barreira. Mas talvez tais efeitos magníficos devam ser realizados no portão mais distante de Dainichi Mikoshi, não acha? O portão principal deve ficar no lado sudeste da área. Você pode contornar a barreira até conseguir encontrá-lo. Enjou explica detalhadamente onde o ponto de encontro fica, sem realmente porra aquele ali. Em Kanomiya é cercado por abismos profundos. Se você cair, pode contar até 100 sem nunca atingir seu fundo. Observe seus passos com cuidado, por favor. No entanto, se você não conseguir encontrar o lugar, apenas circule um pouco ao redor da barreira, você vai chegar lá eventualmente. Estou quase terminando minha investigação aqui. Não encontrei o que procurava, mas ficarei esperando você lá. Tá. O que tem de errado com esse tal de Enjoy? Por que ele saiu correndo sozinho? Apesar de a economia estar deserta, isso é muito imprudente da parte dele. Esse cara daqui parece um pouco suspeito. Tá. Vou dar um warp aqui pra cima. Vamos achar lá em cima. Ei, o cara aqui! Ai, filha da puta! Ah! Se fuder, velho! Meu Deus, esse também não vai dar conta. Mano, ah, não. Ai, ai, caralho, na pontinha. Meu, olha só esse lugar, mano. Olha o perigo. Tá, até que a gente tá mais perto, né? Foda que a minha garrafa d'água tá bem na frente do timer. Caralho, eu não quero pegar o artefato, jogo mongoloide. Ai, meu Deus, velho. O item voou pra longe.
Vai se foder, Cílio. Eita, que é isso, velho? Um vórtice? Que é isso aqui? Eita! Nossa, aquelas barreiras de Electro. Tem um caminho maneirão ali. Ai. Será que esses colecionáveis que tem aqui, mano, vai ser tipo a Sakura Sagrada, mano? Vai ter uma recompensa maneira. Falando em Sakura, né? O limite dela se estendeu. Espero que já dá pro cara ficar nível máximo. Meu, que lugarzinho, hein? Meu Deus. E o medo. Eu não quero cair no limbo. Nossa, mano, olha que loucuragem, velho. Esse lugar aqui tá me deixando muito curioso. Olha aí, é cheio dessas chaves, mano. Quantas tem aqui? Milhares? Ativar um warp, né? Importante pra caralho. Eu preciso de flor doce, mano. As flor doce já eram. Nossa, porque, cara, esse lugar me lembra um pouco Dark Souls, velho. Eu não sei, né? Essa civilização aqui. Ah, não sei. Não sei nem o que dizer, velho. Sei que passa um feeling de Dark Souls. Ah, deixa eu bater nisso aqui. Porra, essa? Ai, caralho, que isso? Qual foi essa? Peixe fantasma. Os cardumes de peixe fantasma lhe cercarão quando estiver dentro deles, permitindo que você plane continuamente, mas fique atento ao seu posicionamento, pois se sair desse cardume, seu voo adicional será perdido. Não entendi pra que eu usaria isso. Tá, foda-se. Vamos seguir. Eu vi que eu ratei quando eu saí fora do bagulho, mas ainda assim. Ah, mano, esse cara vai levantar, mano. Eu não gosto de enfrentar esse maluco aqui porque ele demora pra levantar, velho. Olha, um parto pro cara se levantar. Vamos, filhão. Pode é eu, né? Com esse artefato amolando. Que maravilha, me dá de cara com essa bosta. Vou só ignorar. E o cenário vai melhorando, né? Meu Deus, cara, tem mais coisa. Um bagulho de usar a chave aqui. Ué? Pra que serviu esse caminho aqui em cima? Não. Ué? O que eu desbloqueei? Meu Deus, eu achei que eu ia cair no limbo ali, mano. Putz! Nossa, cara! Ali é a barreira. Caralho, mano, olha esse pulo. Ai! E aí, Josias?
Me ajude. Ah, você está aqui. Permita-me te ajudar a derrubar essa barreira. Poderia me passar a rédea dourada? De repente, tenho algumas dúvidas. Hã? Ainda tem dúvidas sobre mim? Então, Angel, você não acha que é meio rápido demais? Ah, qual é? Agora você está sendo rude, embora imagino que ver um pesquisador literário pulando por aí todo feliz é algo raro. Mas vamos lá, eu não menti para vocês antes, né? Bem, isso é verdade, não teríamos encontrado a rédea dourada sem sua ajuda. Digo, isso definitivamente parece papo de vilão, mas só eu posso te ajudar agora. Você pode colocar a espada no meu pescoço, ou quando na última vez que você não me bateu, pode bater agora. Mas assim que você terminar com isso, eu gostaria que você confiasse em mim, senão nenhum de nós vamos entrar no Dainichi Mikoti. Você é do tipo que gosta de apanhar ou coisa parecida? Não que o Paimon vá fazer isso, o que você acha, Seth? Esperar, estou enrolando minhas mãos, caralho. Só eu entrego essa porra de uma vez. Muito bem, agora permita-me ter ajudado a derrubar essa barreira. Por favor, fique para trás. Essa é a minha primeira vez, afinal de contas as coisas podem ir mal, nunca sabe. O que pode acontecer? Por exemplo, a explosão pode lançar a gente em um abismo sem fim, ou talvez o ar fique irrespirável, ou quem sabe um dragão guardião gigante possa sair nos atacando de dentro. Olha o boss aí. Ou eu talvez acabe sendo amaldiçoado em algum tipo de monstro que cospe fogo. Isso é meio assustador. Cantine? Ah. E olha a música, cara. Ah, eu tenho que admitir que abrir as ruínas antigas pela primeira vez na minha vida foi super emocionante. Assistir aquela barreira enorme desaparecer realmente te dá aquele tipo de sensação que você tem ao queimar uma biblioteca enorme, sabe? Isso parece muito perigoso. Você tem certeza que é um pesquisador? Claro, mal posso esperar para investigar o interior de Dainichi Mikoshi. Me pergunto que tipo de livros antigos vamos encontrar lá. Bem, deixe-me ir primeiro. Se você encontrar um tesouro, vá em frente e pegue. Nem eu quero tesouro, só quero terminar a missão, cara. Cara, tô vendo que eu vou brincar legal nesse lugar aqui. Legal, tá maneiro pra caralho. Que isso, mano? O negócio ali é novo. Mano, você tá passando uma vibe da toca do Storm Terror, mano. Não sei, cara. Não sei vocês, cara, mas tá passando uma vibe de toca do Storm Terror. É também, né? Civilização perdida, essas coisas aí, detonada. Meu, olha o derrubou aqui, parça. Cara, eu consigo escalar aqui, velho, de alguma maneira. Acho que eu consigo aqui, ó. Tem uns fatui aqui embaixo. Minha garganta já tá querendo. Meu, que susto, velho! Nego falando embaixo de mim ali. Eu, hein? Sai fora. Ei, minha semana acabou. Cara, eu tô no Dark Souls aqui, tô falando pra vocês. Meu irmão. Cara, esse lugar é cheio de inimigo, velho. Não dá pra ter paz aqui, não. Puxa, eu escalei a vela. Uau. Nossa, olha isso aqui, velho. Que da hora. Ah, me roi, porque é tão bom. Já vai dar um minuto. Uma hora de gravação, eu tô bugado, galera. Já que tem aqui. A gente está gritando conosco dali de cima. Meu amigo, a garganta já tá, né? Triste aqui. Caralho, eu fui mexendo no negócio, eu queria falar com o cara. Ih, escureceu. Agora eu fiz merda. Será que vai ter que estar usando essa podeira? Ah, fantasma! É um fantasma? Ah, como eu queria essa parte dublada, velho. Qual é, Angel? Você assustou o Paimon mais do que esse sujeitinho fantasmagórico aqui. Desculpe, eu estou bem agora, talvez. O reino de Byakuya pode, por ser um reino do submundo, às vezes projeta sombras do passado baseadas nos resquícios dos pensamentos. Embora suas histórias tenham terminado, que eles eram naquele momento, foi capturado e mantido. Eles podem até mesmo interagir com você.
Tais emoções tão poderosas são chamadas de pecados de Tokoyo. Emoções poderosas. Por isso, esses fenômenos únicos das linhas-lei são conhecidos como sombras pecaminosas ou sombras de Tokoyo. Então, minha forma atual será visível para heróis futuros também? É bom saber disso. Acho que eu não preciso ficar nervoso no fim das contas. O futuro eu vai agir baseado nas memórias do eu atual? Eu ainda estou nervoso. Mas o que está falando? Ah, parece que nossos heróis chegaram. Olá, meu nome é Watatsumi Earuki, e meu nome original do reino de Byakuya é Argus. Estou encarregado de explicar o próximo passo do julgamento, que é de recuperar a rédea da ressurreição e demonstrar nosso direito real sobre essa terra. A rédea da ressurreição é um tesouro nacional que pode ser usado para comandar os espíritos do mundo inferior para que falem, e elas são feitas do mesmo material que o Dainichi Mikoshi. A rédea deve ser usada junto com a rédea dourada como seu núcleo. Dessa forma, você precisa encontrar outros três fragmentos. Ah, se você tiver outras perguntas, sinta-se livre para perguntar. Acredito que minha essência espiritual residual deve ser capaz de responder sua pergunta. Você gosta de comer caranguejo na manteiga? O que é isso? Então você gosta de sashimi fresco? Isso me faz lembrar que recentemente o Watatsumi Omikami elevou a terra acima da superfície da água para nós, então devemos poder começar a pescar em algumas águas rasas. A variedade de peixes comestíveis também deve aumentar. Mas sim, voltando ao assunto, os três fragmentos foram escondidos em três locais chaves em volta do Dainichi Mikoshi. Esses são os são o Estreito, o Templo da Noite Eterna e o Coração da Serpente. Enquanto digo escondidos, eu realmente quero dizer escondido. Os oficiais encarregados de organizar o julgamento fazem seu trabalho muito bem. Sem problemas, já lidamos com vários quebra-cabeças complicados antes. Meu Deus. Se você ver o altar do Coração da Serpente, talvez você queira procurar meticulosamente por pistas por lá. Um jibashiri passou todo dia as colocando lá. Jibashiri? Que? Cotônios? O quê? O corpo especial de oficiais ou juízes armados do submundo do reino de Byakuya, esses são os jibashiris. Eles possuem distintivos feitos de material especial que pode fazer com que as almas do reino de Byakuya se revelem. Isso não soa nem um pouco como um nome vindo do Inazuma? Bem, a ilha Watatsumi é um produto da Guerra dos Arcontes antes disso. As histórias do reino de Byakuya estão repletas de nomes como Abrax, Espartacus, Kudrada, Gigantius e outros. Cara, eu tô na Grécia aqui. Então essa é a cultura humana que os emissários divinos não interferem tanto. O que você disse? Ah, nada, só meu hábito de ser um rato de biblioteca. Continue escutando Argos. Assim, agora que a noite eterna chegou, todos em Kanomiya irão demonstrar uma parte diferente de si. Você deve encontrar várias ilusões em seu caminho, mas elas não são exatamente as mesmas que a minha do ritual de ilusões. Essas pessoas foram escolhidas pelos princípios imortais de Enkanomiya devido às suas emoções poderosas. Em sua transgressão resultou na criação de uma ilusão. Elas são o que os jibashiris chamam de sombra de Tokoyo. Mas tenha em mente que o princípio de conhecer o pecado e se livrar dele. Não conte a elas que elas são ilusões. As outras ilusões não são como eu. No momento que elas perceberem que são sombras de sua antiga existência, elas irão desaparecer. Vimos um lugar parecido em Liyue. Por outro lado, nós, habitantes em Kanomiya, já estamos acostumados. Bem, boa sorte para você. Bem, eu estarei aqui esperando por boas notícias suas. Meu Deus, cara, essa quest é enorme. Eu poderia parar o vídeo por aqui, né, mano? Mas. Ah, eu vou parar o vídeo por aqui, galera. Deu uma hora. Grande demais. Mas bom, é isso aí, pessoal. Vou continuar aqui na saga. E é isso aí. A gente vê no segunda parte aqui da. Como é que é? Alvorecer, entardecer do reino de Byakuya. Parte 2. Eu não sei. É isso aí. Um beijo, abraço e fui. Falou-se.